Oi, amores, tudo bem com vocês? Vamos para mais um videozinho aqui no canal, porque tá tendo vídeo todos os dias, gente. Então não esquece de curtir, comentar e compartilhar esse vídeo. E, gente, hoje eu vou montar junto com vocês a beliche nova do quarto das meninas. Eu tô fazendo umas mudanças aqui em casa. Vocês já falei isso com vocês em outros vídeos. E começou pela beliche, era uma treliche que já fazia acho que uns 5 anos que eu tinha comprado e já estava bem ruinzinha, porque eu comprei também nesse site Madeira e Madeira, mas eu comprei as mais baratinhas, sabe? Até que durou bastante. E eu tava precisando trocar, porque a Nicole já não tava mais feliz dormindo na cama auxiliar, que fica no chão, né? Então ela ficava mais na cama da Miriam do que na cama dela. Então eu falei assim: ah, vou comprar uma beliche que tem uma cama de casal, porque daí a Nicole dorme com a Miriam, a Nicole quase não fica em casa. Então a Nicole, quando estiver em casa, dorme com a Miriam na cama de casal e a Isabela continua dormindo na caminha dela na parte de cima e sobra mais espaço no quarto, porque eu quero colocar uma penteadeira, meninas, porque a Miriam, ela cresceu e ela ama se maquiar. A Isabela ama se maquiar. A Nicole ama se maquiar. Então, assim, elas estavam tão usando a minha penteadeira do meu quarto, né? Mas elas pediram para eu colocar no quarto delas uma penteadeira camarim. Então, assim, eu tô pesquisando para comprar uma penteadeira bem top, bem legal, assim, bem grande, para caber as coisinhas das três. Enfim, dando mudando, né, gente? Eu gosto de mudar, eu acho que é super válido mudar as coisas de vez em quando da casa, dar uma repaginada, deixar um ambiente diferente. E eu amei essa beliche porque ela é perfeita, gente. Eu não sei porque eu não comprei antes, sério. Assim, ela custou 1.200 e pouquinho no site Madeira e Madeira. Aí eu comprei um colchão de casal porque eu não tinha. E o frete, então ficou 2.000 e pouquinho tudo. Mas assim, super compensou, gente, porque essa beliche, ela é de madeira de verdade, não é de MDF, nem de compensado, nem de pó de serra, não. Ela é realmente de madeira, sabe? Então isso foi muito bom. Até o Mauro falou: nossa, muito boa. Porque como eu moro aqui no meio da mata, aqui é muito úmido, né? Tem as umidades das árvores. E se a madeira não for boa, ela meio que chupa a umidade, fica tipo com bolor, sabe? Enfim. E eu gostei muito, muito. A única coisa, um ponto negativo dessa beliche que eu achei é a pintura, porque ela é pintada, ela não é laqueada, porque ela é de madeira, então ela é só pintada. É como se alguém tivesse pintado ela assim, jogado um jato de tinta, e ela não é laqueada, porque ela é de madeira, então. Mas assim, é uma coisa que vai durar muito, que não vai puxar umidade, e a madeira é bem grossa, uma coisa bem boa, gente. Eu gostei muito dessa beliche. E eu achei muito legal para quem tem casa pequena, que só tem um quarto. E é bom que o filho dorme em cima, o casal embaixo. Enfim, eu achei super válido. E a cama de cima parece um bercinho. Eu achei bem legal, gente. Tamanho ótimo. E ficou super bonitinho no quarto. Deu um pouquinho de dor de cabeça para montar, né? Porque é muita peça, muita coisinha para ficar montando. Enfim, foi um dia inteiro ali nesse perrengue para montar essa beliche. Mas assim, chegou super rápido no site Madeira e Madeira. Chegou, ó, eu comprei o colchão em um dia, passou no outro dia, o colchão já chegou. Aí depois chegou a beliche. E eu precisando de espaço, eu achei que ela fosse ficar um trambolho, mas não, gente, ela ficou assim muito lindinha. Aí tá a escadinha, ó, pra vocês verem que ela não é laqueada, ela é de madeira pintada, que eu achei ótimo, achei maravilhoso, é uma coisa que vai durar muito. E se eu quiser só pintar de outra cor, enfim. Eu gostei muito, essa madeira é bem pesada, bem boas madeiras. Olha só esse estrado, gente. Eu tô mostrando até de pertinho pra vocês, pra vocês verem que é madeira assim, boa, boa, assim, não é essas coisas frágilzinhas, sabe? A única coisa que eu não gostei é que não veio aquelas capinhas protetora.
Veio só os adesivos para colocar nos buraquinhos, esses aí, ó, mas não veio as capinhas que protege o parafuso. Aí o Mauro falou que vai vir na casa de material de construção para poder comprar, para colocar. Mas olha para vocês verem o estrado da cama, para você ver a grossura das ripas, né, da madeira. Você vê que é uma coisa boa, viu? Bastante madeira, não fica aqueles buracos assim no meio da cama. Ah, eu gostei, gente. Achei que isso foi super válido. Eu adoro esse site. A minha mesa da cozinha eu comprei nesse site. Eu comprei várias coisas já nesse site. As outras beliches que tinha aqui, bicama, comprei nesse site. Eu gosto bastante procurando, né? Que nem um Mercado Livre lá, né? Tem várias lojas lá dentro. Então você sai caçando o que você quer. Mas assim, super amei. E agora foi um trabalhinho para colocar o colchão. E detalhe, gente, eu tive que fazer uma compra. Comprei na Shopee, lá numa loja que eu vi. Lençóis, né? Porque agora são duas camas de casal. E eu não tenho lençóis assim para duas camas de casal. Eu tenho lençol só para uma cama, né? Para abastecer só uma cama. Eu tive que fazer comprar lençóis, mas aí eu comprei iguais, né? Da beliche de cima, da caminha de baixo para ficar igualzinho. Aí eu peguei rosinha, peguei pink. Aí quando chegar, eu vou mostrar para vocês. Mas ainda falta muita coisa. Eu quero colocar papel de parede no quarto todo. Eu quero trocar essa persiana, que eu não gosto dessa persiana blackout. As meninas não gostam. Eu quero colocar. Quero comprar mais roupa de cama, porque eu comprei pouco. Mas eu quero comprar mais coloridinho, com florzinha, para ficar igualzinho, sabe? Eu gosto de combinadinho assim. A Nicole tá me ajudando. Olha que delícia, gente. E se senta, não se enverga. Aí eu gostei. Gostei muito. Aí eu tô vendo agora a penteadeira. Eu vou mostrar até pra vocês aí, decorrer do vídeo, onde que eu vou colocar a penteadeira. E o espaço, gente. Olha o espaço que ficou. Eu achei maravilhoso o espaço que deu no quarto. Ficou perfeito, gente. Perfeito, perfeito. E o quarto parece que ficou maior, vai dar para colocar a penteadeira, uma penteadeira grande com gaveta. Aí o guarda-roupa delas, que é um guarda-roupa planejado, né? Que eu fiz quando eu mudei para essa casa, mandei fazer. Então, o guarda-roupa sempre tá aí, é o mesmo. Aí tem esse armarinho aí, que é onde a Nicole guarda todos os produtos de cosmético dela, que a Nicole tem muito. E esse espaço do lado é onde ficava o sofazinho rosa. Que é aí que eu quero colocar uma penteadeira bem legal, bem grande. E aqui eu tô pensando em colocar uma poltroninha. Não sei ainda o que que eu vou colocar aqui do ladinho da cama. Mas ou uma outra mesinha de cabeceira. Trocar essa persiana blackout, que ela é muito escura. Enfim, gente, eu vou mudando, vou compartilhando com vocês, tá bom? Eu espero que vocês estejam gostando de vídeo todo dia. Não esquece de curtir, comentar e compartilhar. Tá bom? Que eu amo demais, tá? O guarda-roupa é o mesmo, vai ficar o mesmo aí, gente, porque ele é planejado e tá aí na parede, vai ficar aí. Mas a cama, o que eu consigo mudar, eu mudo. Não dá pra mudar muita coisa, porque a minha casa todinha é praticamente planejada. Mas o que dá pra mudar, gente, eu vou e mudo, porque, ai, dá renova, né? Dá um negócio bom quando você coloca algo novo na casa, não é verdade? Troca roupa de cama, compra coisas novas, enfim, pinta a casa. Ah, eu adoro, gente. Eu fico empolgada quando eu faço algo assim que deixo, sabe, mais gostosinho. Vou colocar o tapete, enfim. Vai ficar bem bonitinho. Quando as roupas de cama nova chegar, eu gravo mostrando pra vocês ou deixo foto aqui na comunidade, tá bom? Então não se esquece, eu preciso muito que vocês curta. Comente e compartilhe os meus vídeos, gente. Eu preciso muito da ajuda de vocês para eu continuar aqui no YouTube compartilhando tudo, tudo com vocês. Ai, gente, eu tô apaixonada por tudo. Quero colocar papel de parede, porque olha os quadrinhos, gente, desbotou, porque é muito clara a minha casa e ela desbota esses quadrinhos. Enfim, gente, tudo que eu for fazendo, que eu for mudando, que eu for colocando esse ano na casa, eu vou compartilhando. Sempre eu começo pelo quarto das minhas filhas, gente. Eu não consigo começar por outro lugar, a não ser pelo quarto das minhas filhas. Então, assim, primeiro é o conforto delas e depois é o resto da casa. Então, assim, olha, vou mudar esses quadrinhos, quero colocar papel de parede, enfim. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Amanhã eu volto com mais vídeo pra vocês. E é isso. Ai, gente, eu tô apaixonada. Eu gostei. Vocês gostaram? Comente aqui o que vocês acharam da minha beliche cama de casal, que eu achei o máximo. E é isso, amores. Um grande beijo. Fique com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!